Passa. Aí, matou. Radiante! Bora, bazuca! Bora! Radiante! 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 Chegou, chegou, chegou! Chegou, chegou! Deixa eu ver aqui na live. Oi? A minha vida é atrasada, tu não deixa ela subir aqui? Veio, veio adiante. Vamos, Savininho, vamos, família. Bora, bora. Cadê? Vamos embora, nice demais. Bora, adiante. Eu tô safe ainda, nem caio por pontos assim, sabe? Sem jogar.